Olá, eu sou o pastor Josué Gonçalves e hoje você vai ouvir, assistir uma palavra que eu tenho certeza que vai abençoar o seu coração. Vamos então à palavra de hoje. Você está com o seu bloquinho aí? Se tiver fácil aí, um de vocês dois pega o bloquinho aí. Eu queria fazer uma pergunta para você e eu queria que você anotasse a resposta. Eu fiz um curso de coaching. E o coaching ensina pra você fazer pergunta, né? Então eu vou fazer uma pergunta pra você que é bem de coaching, assim. Pergunta é a seguinte. Se você pudesse hoje almoçar com qualquer pessoa no mundo, dos vivos ou de alguém que já morreu no passado, com quem você escolheria almoçar? Vamos só tirar Jesus da lista, porque eu sei que vocês são muito crentes, vocês vão tudo escolher Jesus. Se não fosse Jesus, quem você escolheria almoçar? Qualquer pessoa. Qualquer lugar do mundo, de qualquer época, vivo ou morto. Se você pudesse escolher, quem você escolheria almoçar? Eu queria que você anotasse aí, anota aí. Pronto? Sim ou não? Notou aí? Beleza. Agora abre comigo então em Lucas, capítulo 17. Pode guardar aí, depois no final você vai entender. Lucas 17, verso de número 26. Lucas, capítulo 17, verso de número 26. Que diz assim, olha, Lucas 17, 26. Para você entender o contexto, os fariseus perguntam para Jesus quando viria o reino de Deus em sua plenitude, né? Basicamente a pergunta é quando seria o fim dos tempos, ou essa mudança de era, quando que o reino de Deus viria? E Jesus responde assim no verso 26, assim como foi nos dias de Noé, será também nos dias do Filho do Homem. Comiam, bebiam, casavam e davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca e veio o dilúvio e destruiu a todos. O mesmo aconteceu nos dias de Ló. Comiam, bebiam, compravam, vendiam, plantavam e edificavam. Mas no dia em que Ló saiu de Sodoma, choveu do céu fogo e enxofre, destruiu a todos. Assim será no dia em que o Filho do Homem se manifestar. Feche seus olhos. Papai, nós estamos diante da tua palavra e eu quero te pedir, papai, fala com as pessoas que estão aqui hoje, pai. Fala conosco, pai. Ministra o nosso coração. Esse é o motivo de nós estarmos aqui. Nós queremos ser alinhados pela tua palavra, papai. Senhor, se há alguma mentira em nós, algum sofisma, alguma fortaleza na nossa mente, que a tua palavra seja uma dinamite hoje aqui, pai. Explodindo essas mentiras, pai, nos libertando, pai. Coloca a verdade que liberta na nossa mente, no nosso coração, renova a nossa mente. Espírito Santo, tu és perfeito, a tua palavra é perfeita. Então não me deixe errar neste lugar, Senhor. Não deixe eu falar nada da minha alma, da minha carne, Pai. Mas que seja o Teu Espírito falando com os Teus filhos e filhas, Pai. No nome de Jesus. Amém. Esse texto, Jesus começa a fazer uma comparação sobre o fim dos tempos. E eu acredito que nós estamos muito próximo a esse momento em que Jesus está descrevendo. Por quê? Por causa da descrição que ele faz. Ele diz assim, olha, esses últimos dias, né, antes da vinda do Filho do Homem, eles serão como os dias de Noé e serão como os dias de Ló. E o que ele dá de ênfase nos dias de Noé é o seguinte, ele diz assim, olha, nos dias de Noé, eles comiam e bebiam, casavam-se e davam-se em casamento. Do que ele está dizendo? Ele está dizendo sobre o estilo de vida dos dias de Noé.
Qual era o estilo de vida? Primeiro, um estilo de vida hedonista. O que é hedonista? É um estilo de vida que idolatra o prazer. É um estilo de vida completamente viciado no prazer. Eles comiam e bebiam. O ventre era o Deus deles. Parece com alguma geração ou não? A geração mais obesa da história? A geração mais pornográfica da história? A geração mais consumista da história? E por causa de um estilo de vida hedonista, comiam e bebiam, ele continua. E aí eles casavam e davam-se em casamento. Ou seja, eles casavam, desfaziam e casavam de novo. Desfaziam e casavam de novo. Desfaziam e casavam de novo. Eles casavam e davam-se em casamento. Casavam e davam-se em casamento. Por quê? Porque um estilo de vida hedonista gera quebra de aliança. Porque no momento em que você não está me dando mais prazer, eu descarto você e eu pego alguém que está me dando prazer. Agora, o estilo de vida hedonista gera uma geração que quebra alianças, e uma geração que quebra alianças gera uma geração órfã. É por isso que Malaquias vai dizer que nos últimos dias viria o espírito de Elias, para quê? Para converter o coração dos pais aos filhos e dos filhos aos pais. Porque seria uma geração órfã. E uma geração órfã, agora sem referência de pai, sem referência de mãe, maioria das vezes é sem referência de pai, entra nos dias de Ló. E olha só o que ele diz sobre os dias de Ló. Ele diz assim, olha, no verso 28, o mesmo aconteceu nos dias de Ló. Comiam, bebiam, compravam, vendiam, plantavam e edificavam. Nos dias de Ló, não tem mais descrição de família. Só tem descrição de comércio. Por quê? Porque um estilo de vida hedonista gera quebra de aliança. Quebra de aliança gera filhos órfãos. E a orfandade gera uma geração homoafetiva. Nós estamos nos últimos dias, gente. Está perto a vinda do Filho do Homem. Porque é exatamente um texto descrevendo o que está acontecendo hoje. Nós estamos diante de uma geração órfã. Órfã, literalmente, nós somos um dos países com maior número de assassinato no mundo. Você pegar em algumas regiões do Brasil, a raridade é alguém ter pai. Porque morreu, ou porque foi embora, ou porque é usuário de drogas, ou porque está preso. É difícil alguém com pai, é estranho alguém com pai. Órfão com o pai dentro de casa, porque estamos vivendo um momento em que a hombridade é uma raridade, como já foi dito aqui. Só que em Malaquias 4, e é muito interessante porque é exatamente os últimos dois versículos da Bíblia. Volta lá, Malaquias capítulo de número... Malaquias número 5, Malaquias capítulo 5, perdão. Malaquias 4, os dois últimos versículos, olha o que diz. 5 e 6. Eis que eu lhes enviarei o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. E o que vai acontecer? Ele converterá o coração dos pais aos filhos, e o coração dos filhos aos pais, para que eu não venha e castigue a terra com maldição. Se estamos vivendo os últimos dias, nós precisamos nos atentar a esta palavra. O que eu queria ministrar nessa noite para vocês? Eu queria falar sobre paternidade espiritual. Paternidade espiritual. Sabe, eu percebo que é necessário que nós, pais, assumamos a paternidade espiritual dos nossos filhos. Em Atos, capítulo de número 16, tem uma descrição sobre Timóteo.
E começa a dizer sobre Timóteo, um discípulo de Jesus, e que sua mãe era judia, temente a Deus, mas de repente termina da seguinte forma: mas o pai dele era grego. O que estava dizendo? Timóteo tinha todas as condições de ser uma grande pessoa, um grande homem de Deus, mas espiritualmente era órfão. Tinha pai biológico, mas não tinha pai espiritual. E a pergunta dessa noite é: você assumiu a paternidade espiritual dos seus filhos? E quando eu digo paternidade, eu estou me referindo ao casal. Estou dizendo paternidade e maternidade espiritual. Vocês são pais espirituais dos seus filhos ou apenas pais biológicos? Ou apenas quem está criando e educando? Nos últimos dias, ele nos tomaria com o espírito de Elias para converter o coração dos pais aos filhos e dos filhos aos pais. Davi foi um homem segundo o coração de Deus. Davi, eu estava falando na palestra hoje à tarde, Davi, ele tinha uma paixão na vida. A paixão de Davi era pela presença de Deus. Um homem incrível. Você lê os Salmos. Um homem que sabia orar num nível tão excelente que Deus escreveu as orações e imprimiu para o mundo inteiro ler. E aí Davi era apaixonado pela presença de Deus, a tal ponto que ele tinha um sonho na vida. Deus colocou isso dentro dele: construir um templo. Ele dizia: Deus, deixa eu construir uma casa para o Senhor, no meio de Jerusalém. Deixa eu construir. Sabe o que Deus falou para ele? Não. Você não vai construir, Davi. Porque olha o que Deus fez. Deus colocou um sonho para queimar no coração de Davi, mas a permissão de construir no filho. Por quê? Porque Deus estava dizendo: Davi, você é muito bom como rei, você é muito bom como guerreiro, mas você precisa aprender a ser pai. Então olha o que Deus fez: colocou o sonho no coração de um e a condição de construir na mão do outro. Se você quiser cumprir o propósito de Deus que eu tenho para Israel, você vai ter que aprender a lidar com seu filho. Você vai ter que assumir a paternidade espiritual do seu filho. Você vai ter que ser um pai geracional para o seu filho. Entenda, aquilo que a gente precisa construir no Brasil, o sonho está no coração de vocês, mas a força está nas mãos dos seus filhos. E se essas gerações não aprenderem a trabalhar junto, aquilo que Deus vai fazer no Brasil será interrompido. Ele disse: eu colocarei sonhos em uns e a visão no outro. Eu colocarei sonhos em um e o recurso na mão do outro, para que as gerações aprendam a conviver. E eu queria falar para vocês sobre 5 funções da paternidade espiritual. 5 funções da paternidade espiritual. Se você puder anotar, você faz muito bem. Olha só, abre comigo lá em Atos 16. Porque como Timóteo não tinha um pai espiritual, Paulo assume a paternidade espiritual de Timóteo. É lindo quando ele manda as cartas para Timóteo, ele fala: meu filho amado. E olha só, Atos 16, diz assim, olha, verso de número 1. Paulo chegou também a Derbe, a Listra, e havia ali um discípulo chamado Timóteo, filho de uma judia crente, mas de pai grego. Os irmãos em Listra e Icônio davam bom testemunho dele. Paulo queria que Timóteo fosse em sua companhia e por isso circuncidou-o por causa dos judeus daqueles lugares, pois todos sabiam que o pai dele era grego. Olha que interessante, Paulo pega Timóteo como filho espiritual. Não é filho biológico de Paulo, é um filho espiritual. Quando Paulo fala meu filho nas cartas a Timóteo, ele está falando de uma paternidade espiritual.
Ele assume a paternidade de Timóteo. E qual é a primeira coisa que ele faz? Paulo circuncida Timóteo. Ele tinha pai grego, então ele não foi circuncidado ao oitavo dia, como todo judeu. E a primeira coisa que eu queria te falar é que um pai espiritual toca na intimidade do filho. Um pai espiritual toca na intimidade do filho. De forma literal, Paulo tocou no órgão genital de Timóteo. Deixar alguém fazer uma cirurgia de fimose, meu irmão, você vai ter que ter intimidade com essa pessoa. O que eu queria dizer para vocês é que o pai e a mãe... Gente, isso aqui é o plano ideal. Eu queria que vocês vivessem o plano ideal. O pai e a mãe devem ser os discipuladores dos filhos. É função nossa, gente. Se está precisando de alguém discipular, é porque nós não estamos fazendo o nosso papel. A escolinha na igreja tem que ser um complementar, porque aonde ele aprende a palavra de Deus é com vocês. Nós precisamos assumir a paternidade espiritual dos nossos filhos. E deixa eu abrir um parênteses aqui, porque eu senti muito de Deus em falar isso. É muito forte isso, quando você lê, filho de uma judia crente, mas de pai grego. É terrível quando tem um mas na sua vida. É terrível quando foi formado nisso, foi formado naquilo, estudou nos Estados Unidos, fala inglês, é perito não sei o que lá, mas com uma ferida de orfandade gigantesca que não o deixa progredir. E eu senti um negócio muito forte de Deus para falar para vocês. Para casais que casaram com alguém que já tinha filho. Por favor, assuma a paternidade espiritual dessas crianças. Se você casou com uma mulher que já tinha filhos de outro casamento, resolva esse mas na vida deles. Tenha como alvo da sua vida que essas crianças ou esses adolescentes se chamem de pai. Olhem para você como um pai. Assuma a paternidade espiritual dessas crianças. Se você é mãe e você é mulher, casou com um homem que teve filhos e esses filhos estão na sua casa, assuma a maternidade espiritual dessas crianças. Chame eles de filho. Filho amado, como Paulo fez com Timóteo. Destravou a vida de Timóteo. A primeira coisa, a primeira característica que eu queria te dizer é que um pai espiritual, ele toca na intimidade do filho. Gente, nós precisamos criar um ambiente onde haja espaço para os seus filhos abrirem a intimidade com vocês. Deixarem vocês tocar espiritualmente falando, filosoficamente falando, na intimidade deles. Não deixe, gente, que comece a haver um afastamento de vocês e seus filhos. Converse de tudo com eles. Tenha um papo aberto com eles. Dê esse espaço. Fala, filho, filha, pode falar o que vocês quiserem. Filho, filho, o pai é o melhor amigo de vocês. Nunca pode haver um segredo entre nós. Filho, o pai te ama. Filha, a mãe te ama incondicionalmente. Não importa o que aconteça na sua vida. Pode contar para o pai e para a mãe. Tenha esse papo aberto. Agora, como, gente? É a forma que você vai lidar com o primeiro pecado que ele vai te contar. Se na primeira confissão dele você fizer um escarcéu, já era. Ele vai fechar o coração e nunca mais vai te falar nada. Se na primeira confissão você vai, não acredito que você fez isso. Nós vamos conversar com o pastor lá na igreja e tirar você de todas as atividades. Dependendo como você reagir nas pequenas coisas, ele vai entender se ele tem liberdade de abrir o coração com você ou não. Sabe, eu queria dizer para vocês, bem-aventurados são os filhos que têm pais xeretas, gente. Chega em casa,
sem avisar, pega o celular do seu filho e fala: me passa a senha para eu dar uma olhada. E não importa o que você veja lá, e pode ser umas coisas muito absurdas que você vai ver lá, tenha sabedoria. Porque tudo o que está acontecendo lá é culpa sua. Porque o filho, gente, é uma folha em branco. É o que você escreveu ou negligenciou e deixou outros escreverem. Põe a mão naquela meleca com ele e fala: filho, vamos resolver isso aqui. Filho, está viciado em pornografia? Vamos resolver isso daí. Filho, está envolvido com alguém? Vamos resolver isso aí. O que é homossexualidade? Vamos pôr a mão nisso daí. Faça isso, gente. É algo chocante que tem acontecido na nossa nação. Eu vi uma estatística de acessos, né, na internet, de que nos últimos anos tinha caído o acesso à pornografia no Brasil. Tinha diminuído o acesso a sites pornográficos no Brasil. Sabe por quê? Porque os filhos estão mandando fotos deles nu pelo WhatsApp. Então não tem mais graça ver aquelas pessoas do Photoshop. Eles querem ver as meninas da escola. E eles trocam fotos de nudez no WhatsApp. E são os nossos filhos, gente. Não pense você aqui: não, meu filho nunca, nunca. Imagina, nunca. Tem hormônio? Tá na escola? Você deixa sair de casa? Então você precisa assumir a paternidade espiritual dele. Pai espiritual, toca na intimidade do filho. Pra quê? Toca na intimidade do filho e da filha para um motivo: arrancar a carnalidade do filho. O que é circuncidar? É tirar a carne que impede que aquele membro seja sensível. Em Romanos 2, Paulo muda e diz assim: não é a circuncisão na carne, gente, que importa, é a circuncisão no coração que importa. É ter um coração circuncidado que Deus está buscando. O que é um coração circuncidado? É um coração que foi arrancado a carnalidade e agora ele é sensível para sentir a presença de Deus. Você precisa tocar na intimidade dos seus filhos para torná-los sensíveis à presença de Deus. Como? Arrancando a carnalidade. Só que tem que pôr a mão. Só que tem que ter abertura. Se você é filho de crianças, construa desde agora. A gente fala com o Davi e com a Luísa: Davi e Luísa, pode contar o que vocês quiserem para o pai. Se alguém chegar para vocês, Davi, se alguém chegar para você, Luísa, e falar: ó, não conta para o seu papai, na hora você vem contar para o seu papai. Porque nunca pode haver um segredo entre nós, Davi. Nunca pode haver um segredo entre nós, Luísa. Desde já, construa esse relacionamento de transparência e de intimidade. Segunda função da paternidade espiritual é apontar e afirmar a identidade do filho. É isso que paternidade espiritual faz. Ele diz: você nasceu para isso. A Bíblia diz: como a flecha na mão do arqueiro. É a nossa função pegar os filhos e atirar. É a nossa função ter discernimento para saber aonde atirar os filhos, gente. Aonde? E eu queria dizer para vocês: não treine o seu filho para ser você. Treine o seu filho para ser ele. Seu filho não nasceu para ser você, amém? Seu filho nasceu para ser ele. Sua filha nasceu para ser ela. E pode ser que seu filho seja diferente de você. E pode ser que sua filha seja diferente de vocês. Treine eles para serem eles. Sabe, eu estava vendo num livro do Irving McManus. E ele disse algo muito interessante. Ele falou assim: gente, o que nos faz humanos? O que nos diferencia do resto dos outros animais? E aí alguns podiam falar: não, é andar nas duas pernas. Não, tem animais que andam nas duas pernas, né? Não, é ter o polegar aqui. Não, tem animais, né, como o chimpanzé, que tem o polegar aqui. É a inteligência. Não, tem animais que são inteligentes. O que nos faz humanos? Comunicação? Eles se comunicam. O que nos faz humanos, gente?
A diferença é o seguinte. Por exemplo, um castor, não sei se você sabe, mas o castor, ele é especialista em construir barragem. Todo castor constrói barragem. É o que ele fica fazendo, construindo barragem. Quando o castor tem filhotes, o que, que o filhote do castor faz? Barragem. Nunca um filhote castor acordou e falou: pai, não vou fazer barragem. Vou construir casa na árvore. Não, não existe isso no mundo animal. Por quê? Porque castor constrói barragem. O que nos faz ser humanos? Humano é o único animal que pode acordar e dizer: vou ser padeiro, vou ser cantor, vou ser pregador, ou vou ser médico, ou vou ser nutricionista, ou vou ser psicólogo. Mas não tem ninguém na sua família assim. Não importa. Deus colocou algo único em cada ser humano. Isso que nos faz ser humano é um propósito de vida único para cada um. Então, nosso papel não é treinar nossos filhos para ser a gente. Nosso papel é treinar os nossos filhos e filhas para serem eles, no máximo potencial deles e naquilo que Deus chamou eles para fazer. Sabe, um dia eu cheguei para meu pai e eu ajudava lá na igreja. Eu cheguei meu pai e falei: pai, seguinte, Deus está me dando uma visão. Tem algo enchendo meu coração, que era de um protótipo de igreja para alcançar o universitário. Só que meu pai é pastor de uma igreja. E você sabe que em todos os lugares do Brasil isso deu confusão. E aí ele disse assim para mim: então você tem que fazer essa visão. E eu pensei que ele ia me falar: vamos colocar lá, família debaixo da graça, jovens. E ele falou: não, tem que chamar Jesus Cop. Eu falei: mas como é que a gente vai fazer, mano? Estamos na mesma cidade. Ele falou: não importa. Mas os outros vão falar. Ele falou assim: não importa o que os outros vão falar, importa que a gente sabe o que a gente está fazendo. Você apoiaria seu filho fazendo uma coisa diferente do que você está fazendo? Sabe, eu olho para a história de João Batista e eu fico pensando de uma coisa. O pai de João Batista era Zacarias, né? E Zacarias era um sacerdote. Não sei se você sabe, na época de Jesus, ali tinha 5 mil sacerdotes e eles faziam turno para servir no templo. E aí o pai de João Batista, Zacarias, está lá servindo e de repente um anjo aparece para ele. E fala assim para ele: Zacarias, você vai ter um filho. Você vai colocar o nome dele de João e ele vai preparar o caminho para o Messias. Gente, você imagina você receber uma notícia dessa. Você vai ser pai do último profeta que vai preparar o caminho para o Messias chegar. Aí Zacarias sai, é verdade que ele duvida, fica mudo e tal. Aí ele sai e de repente o filho nasce. E o que, que ele pensa? Porque como é que funcionava para ser sacerdote? Você tinha que ser filho de sacerdote. Era uma questão de hierarquia. Era uma questão de família, perdão. E aí o filho nasce e ele pensa: meu Deus, esse cara vai ser o maior sacerdote da história. E de repente Zacarias começa a treinar o menino para ser sacerdote. E começa a treinar o menino nos ofícios sacerdotais. E começa até a colocar roupinha de sacerdote nele. E esse menino vai crescendo, e crescendo, e crescendo. E um dia ele fala: e aí, filho? Vamos pro templo? E aí João tem que virar para ele e falar: pai, Deus falou para eu ir pro deserto. Mas ele falou que ele mudou de endereço. Será que a gente apoiaria esse filho? Somente em uma situação a gente apoiaria esse filho: se nós fôssemos pais espirituais desse menino.
e nós tivéssemos a certeza do Espírito que habita nele. Porque mesmo que nossos filhos façam uma coisa diferente do que a gente está fazendo, a pergunta é, nós temos discernimento de Espírito, de qual é o Espírito que habita neles? Porque aquele pai tinha treinado João, e ele sabia do Espírito que estava sobre João, e João vai para o deserto e começa a fazer aquilo que Deus chamou ele para fazer. Nós precisamos apontar a identidade dos nossos filhos e afirmar a identidade deles, mas não treiná-los para ser nós, treiná-los para ser eles. Porque é isso que paternidade espiritual faz. Terceiro, paternidade espiritual prepara os filhos para a próxima estação. Anota aí. Prepara os filhos para a próxima estação. Quando você olha a história de Davi, você vai perceber que Davi foi um rei da espada. Davi foi um guerreiro, gente. Davi, ele liderou Israel na época de maiores conquistas de Israel. Ninguém vencia Israel. Eles ganhavam todas as batalhas que eles entravam. Por quê? Porque a bênção de Deus estava sobre eles. E Davi era um grande guerreiro. Davi começou matando um gigante. E a Bíblia diz que os discípulos de Davi matavam gigantes também. Cada um matava um. Então era uma geração da espada. Uma geração de guerreiros. E de repente Davi tem um filho, Salomão, que é quem vai assumir o trono. E agora Davi tem que treinar Salomão para ser rei. E aí você vê algo muito inusitado. Em Provérbios capítulo 4, Salomão revela o treinamento do pai. E ele diz o seguinte: o meu pai me falou, Salomão, meu filho, acima de tudo, busque sabedoria. Salomão, foca na sabedoria. Salomão, vai atrás da sabedoria. Salomão, ame a sabedoria. O que que Davi poderia ter feito? Treinado o filho no que ele era bom, a espada. Mas Davi, por ter intimidade com Deus, discerniu qual era a próxima estação. E não treinou o filho no que ele era bom, treinou o filho para a próxima estação. Quem está entendendo o que eu estou falando? Nós precisamos, gente, ter discernimento. E treinar os nossos filhos para a próxima estação. O que Davi percebeu é que a próxima estação não seria uma estação de espada, seria uma estação de sabedoria. Que reinar na próxima estação não seria na força, seria na inteligência. E ele treina o filho dele, lapida o filho dele para a próxima estação. Sabe, eu volto a dar um exemplo que aconteceu na minha vida. Eu lembro que um dia meu pai começou a falar assim para mim: ô Douglas, já viu esse negócio aqui de coaching? Já viu esse negócio de coaching aqui? Eu falei: não vi, pai. Ele falou: tô ouvindo aqui no YouTube, né, um rapaz e tal, assiste lá. Aí eu assisti um lá. O que você achou? Eu falei: não, legal. Aí ele falou, aí ele vinha de novo e falava: meu, olha isso aqui que eu ouvi do coaching e tal. Eu falei: pô, que legal. E qual era o óbvio? Meu pai tem um ministério, tem, né, ativo, fazendo tudo o que ele faz. Qual era o óbvio? Ele falar para mim assim: meu, vou fazer um curso de coach. Vou usar essas ferramentas aqui. Sabe o que ele fez? Ele chamou eu na sala dele e falou: meu, vai lá e procura o melhor curso de coaching que você achar, que eu vou pagar para você fazer. O que ele estava fazendo? Discernindo qual era a próxima estação. Ele entendeu, quem não tiver esses conhecimentos no futuro não vai conseguir liderar. E ele não foi lá e fez um curso. Ele foi lá e pagou para a próxima geração fazer um curso. Nós precisamos preparar os nossos filhos para a próxima estação. E eu quero dizer profeticamente que eu entendo nesse texto, a próxima estação é uma estação de sabedoria. Não treine os seus filhos para ser como vocês. Vocês foram guerreiros. A geração de vocês foi a geração da espada. E é verdade que a gente cortou a orelha de muita gente na igreja. Você lembra umas palavras que era chulapada, né? Tipo Pedro, assim. Ó. Saía tudo surdo.
Deixa eu dizer uma coisa, não está funcionando mais. Com a minha geração, a força não está funcionando mais. Agora é uma estação de sabedoria, eles querem saber o porquê. E se nós, como liderança, não soubermos explicar, nós vamos perder todos. Porque o LGBT sabe explicar muito bem no que acredita. E as feministas sabem explicar muito bem no que acredita. E os ateístas sabem explicar muito bem no que acredita. Agora nós estamos entrando numa estação de sabedoria. Nós precisamos treinar os nossos filhos para a próxima estação, gente. Paternidade espiritual. Paternidade espiritual prepara o filho para a próxima estação. Quarto, anota aí. Paternidade espiritual. E aqui para mim é o grande segredo. Derrama porção dobrada sobre os filhos. Essa é o grande lance da paternidade espiritual. É que tudo que você carrega, o seu filho vai carregar em dobro. Você derrama sobre ele a bênção do primogênito. Qual era a bênção do primogênito? O dobro da herança. Lembra quando Eliseu, ele chega para Elias e ele fala, e Elias fala: o que você quer, meu filho? E que Eliseu fala? Porção dobrada. Eu quero o dobro. Foi então, se o manto cair sobre você aí, você vai ter o dobro. Nós precisamos entender isso, que a paternidade espiritual libera porção dobrada para os nossos filhos. E eu te pergunto uma coisa, por que em Malaquias 4, os últimos dois versículos, eu li com vocês, ele diz que nos últimos dias viria o espírito de Elias? Por que que é o espírito de Elias que vai vir? Por que que não é o espírito de Jeremias? Por que que não é o espírito de Daniel? Foi um grande profeta. Por que que não é o espírito de Samuel? Por que o espírito de Elias viria? Porque todos esses profetas, gente, presta atenção, todos esses profetas da Bíblia foram maravilhosos. Daniel foi maravilhoso, Samuel foi maravilhoso, Jeremias foi maravilhoso. Mas eu pergunto para vocês, quem eram os filhos espirituais deles? Quem Daniel deixou? Quem Jeremias deixou? Quem Samuel deixou? Porque o espírito de Elias é o espírito dos últimos tempos. Porque Elias foi um grande profeta, mas deixou Eliseu, que fez o dobro do que ele fez. Elias tem contabilizado na Bíblia 12 milagres. Se você contar os de Eliseu, ele fez 24. Porque o espírito de Elias viria? Porque ele estava dizendo, nos últimos tempos, cada geração vai dobrar a anterior. Cada geração vai dobrar a unção da anterior, até que a última chegue e o Messias volte para nos buscar. Olha que interessante, João Batista, ele está caminhando já no espírito de Elias. E João Batista, as pessoas chegam e falam, cara, você é incrível, a ponto de acharem que ele era o Messias. Sabe o que ele diz? Vocês acharam isso aqui incrível? Vocês não sabem quem está por vir. Aquele que vem depois de mim, eu não sou digno nem de desatar as sandálias do pé dele. Por quê? Porque a próxima geração que está vindo vai ser o dobro de mim. E aí chegam para Jesus e falam, Jesus, cara, isso é incrível, que milagres são esses? Isso que você está fazendo é maravilhoso. Ele vira para os discípulos e fala assim, se creres em mim, fará obras iguais a estas e ainda maiores fará. Isso é o espírito de Elias. É você ter a certeza que a próxima geração vai fazer o dobro do que você está fazendo, cara. Os seus filhos vão muito mais longe do que você foi. Os seus filhos terão porção dobrada daquilo que Deus derramou na sua vida. Assuma a paternidade espiritual deles, cara. É o espírito de Elias. Quinto, anota aí. A quinta característica, ou a quinta função da paternidade espiritual, é revelar o chamado do seu filho. Revelar o chamado do seu filho. Ó,
lá no telão outra vez. Revelar o chamado do seu filho. É engraçado que eu e a Val, a gente recebe bastante perguntas lá no Instagram, nas redes sociais, né? E uma pergunta que a gente recebe com muita frequência é essa: Douglas, como faço para descobrir o meu chamado? Como faço para descobrir o que eu nasci para fazer? Qual é o meu chamado? E fica muito claro de uma geração que está perdida, que está sem rumo, está sem saber para onde ir. Mas eu queria te dizer, qual é o seu chamado? Que é o mesmo do meu chamado. Que é o mesmo do chamado dos seus filhos. Porque só existe um chamado. Qual é o nosso chamado, gente? O nosso chamado, todos nós aqui dentro, fomos chamados para uma coisa: para ser Cristo. Fala comigo, Cristo. Nós aqui todos fomos chamados para ser Cristo. Deus está fazendo uma coisa, gente, hoje. A missão de Deus é uma: restaurar a imagem e semelhança dele em nós. E se ele restaurar a imagem dele em nós, a gente fica como? Cristo. Por quê? Porque Colossenses 1:27 diz, Colossenses 1:15, ele é a imagem do Deus invisível. Se ele colocar a imagem dele em nós, nós somos Cristo. Qual é o nosso chamado? Cristo. Gente, Jesus, ele veio para a terra para nos ensinar isso, a ser Cristo. É por isso que ele dizia para os discípulos, você quer me seguir? Você quer ser meu discípulo? E, gente, o que é ser discípulo de alguém? É querer ser igual a alguém. Ele está dizendo, você quer ser meu discípulo? Ou seja, você quer ser igual a mim? Você quer ser Cristo como eu sou Cristo? Então, o que Jesus fez na vida dele foi ensinar um grupo de pessoas a ser Cristo. Porque Cristo, gente, presta muita atenção, isso foi uma coisa muito importante que Deus ensinou no nosso coração. Cristo não é um indivíduo. Cristo é um ser coletivo. Na Bíblia, Cristo não é uma pessoa. Cristo é um grupo. Cristo é composto de um cabeça chamado Jesus Cristo e de um corpo chamado Igreja. Portanto, a plenitude de Cristo só acontece com você. Pesado, né? Mas a verdade é que se você está sentado do lado de alguém que tem o Espírito Santo e aceitou Jesus, você está sentado do lado de Cristo. Então, qual é o nosso trabalho de paternidade espiritual? Explicar para os nossos filhos que eles têm um chamado. Qual? Ser Cristo. Gente, você já imaginou que coisa maravilhosa era andar no lado de Cristo? Por quê? Porque Cristo, ele era a revelação exata, exata, do que era ser humano. Assim como Deus tinha criado Adão, todo o propósito de Deus para Adão, Cristo era. Ele era 100% humano, ele veio mostrar para nós o que era ser filho de Deus. Então você já imaginou que coisa maravilhosa que era andar do lado dele? É maravilhoso, vem aqui, Elias. Você que é um ator já experimentado nesse palco aqui. Elias vai ser Cristo aqui agora. Você imaginou o que era acordar do lado de Cristo? E ir dormir com Cristo? Tomar café com Cristo? Quem aqui já lendo os evangelhos sentiu uma invejinha dos discípulos? Não, fala a verdade, vai. Os caras viram. Os caras comeram o pão multiplicado. Não é verdade? Hã? Acordar do lado, sentar para ouvir o cara falando, ver ele curando as pessoas, a ponto de o nome dado para ele ser Emmanuel. O que é Emmanuel, gente? Deus conosco. Os caras tinham Deus com eles. Deus conosco. E eles andam 3 anos do lado de Cristo. A ponto de largarem tudo, largar empresa, largarem todas as atividades, para ficar 3 anos andando do lado de Cristo, porque era maravilhoso.
Agora, Cristo começa com um papinho no final da vida. Passado 3 anos, ele começa com um papo com os caras. Começa a falar assim, vou ter que ir embora. Você imagina o desespero desses caras. Como assim embora? Aí ele fala assim, para onde eu vou, vocês não podem ir. Onde você vai? Eu vou morrer. Vou ser entregue, vou me entregar. E aí ele solta essa, presta atenção. É melhor que eu vá. Agora eu pergunto para vocês, o que é melhor do que Deus conosco? O que é melhor do que Deus do seu lado? Com Deus na sua casa? Com Deus dormindo no quarto ao lado? Com Deus abençoando você? O que é melhor que isso? Aí ele fala assim, porque se eu não for, ele não vem. Quem é ele que é melhor do que Deus conosco? Porque ele disse, quando eu for, eu enviarei, não mais Deus conosco, mas agora Deus em nós. E agora, presta atenção, já não é mais eu e Cristo, agora é nós. É Cristo em nós a esperança da glória. Cristo em nós. Gente, Cristo está em nós. Cristo está nos seus filhos. Ele disse, só tem uma coisa melhor do que Deus fazendo milagre para você. É Deus fazendo milagre através de você. Só tem uma coisa melhor do que ouvir a voz de Deus. É Deus usando sua boca para liberar a voz dele. Cristo em nós é a esperança da glória, gente. Obrigado, Elias. Aplauda o Senhor pela vida dele. Sabe, eu não sei se você já fez isso quando você era criança, adolescente, sim. Você vai conversar com os amigos da igreja, assim. E aí fica uma conversa mais ou menos assim, ó. Quando você chegar no céu, que é a primeira pessoa que você quer ver, depois de Jesus, claro. Qual é o primeiro que você quer ver, assim? Aí um fala, eu quero ver José, cara. Porque José é meu favorito. Como é que ele fugiu da Potifera lá e tal? Aí fala, não, eu quero ver Daniel. Daniel, cara, na cova dos leões, o cara orava e tal. Meu herói é Daniel. Aí talvez o outro podia falar assim, não, eu quero ver Sadraque, Mesaque e Abednego, cara. Como é que foi ser lançado na fornalha e de repente apareceu um quarto homem dentro da fornalha, que era Jesus? Aparecer caminhando, eu quero falar com esses caras. E a gente ficava nessa discussão de quem que a gente ia falar primeiro chegando lá. Mas posso sugerir uma coisa? Talvez, ao chegarmos lá, esses caras vão correr para falar antes com nós. Porque eles vão vir doido para saber, cara, fala pra gente como é que era ele morando em vocês, cara. Porque eu vi ele uma vez na fornalha. Como é que era ele em vocês, cara? Acordar com ele e dormir com ele, comer com ele, ser usado por ele. Como era Cristo em nós? É a esperança da glória, cara. Sabe, por isso eu acho que a gente tinha que trocar nossa oração. Porque a gente fica orando, Senhor, rasga os céus e vem. A oração é, Senhor, nos rasga e aparece. Porque o que você está esperando do céu habita em você. Não é, Senhor, vem e se revela para minha família. Senhor, me rasga e aparece para minha família. Senhor. O que é paternidade espiritual? Rasgar os filhos para Cristo aparecer, cara. É o ministério da faquinha. Filho, seu eu tem que morrer para Cristo aparecer, filho. Filha, suas ambições egoístas têm que morrer para Cristo aparecer, filho. Cristo em nós é a esperança da glória. Agora, o que é ser Cristo, gente? É viver focado no outro. É simplesmente esquecer o meu eu e viver pelos outros. Isso é ser Cristo. É tomar sua cruz. O que é a cruz? É crucificar o seu eu para poder viver pelos outros. Gente, foi para isso que nós fomos criados. Esse é o segredo da felicidade, viver pelos outros. Sabe que você é infeliz que você vive pro eu. Você não foi criado para viver pro eu. Você foi criado para viver pros outros.
Por exemplo, olha que interessante, nesse lugar hoje aqui tem 1.000 pessoas, né? Segundo os organizadores, 10 mil, né? Segundo a polícia, 120. Tem 1.000 pessoas nesse lugar. E eu consigo ver a face de todo mundo que está nesse lugar. Eu consigo ver a cara de todo mundo que está aqui. Todo mundo, ó. Sorrindo, bravo, um dormindo ali, ali. A face de todo mundo. Só tem, presta atenção, só tem uma face nesse auditório inteiro que é invisível para mim. Só tem um rosto que é impossível de eu enxergar nesse auditório inteiro, que é o meu. Sabe por quê, gente? Porque eu não fui feito para olhar para mim, eu fui feito para olhar para você. E você não foi feito para olhar para você, você foi feito para olhar para mim. Foi nós que inventamos essa bobeira do selfie. E é nós que viciamos em espelho. Porque na verdade Deus criou para eu falar como está a sua face e você falar como está a minha. Porque se tiver uma meleca na minha barba, eu não sei, a não ser que alguém se levante e fale para mim. O que é ser Cristo? Ser o que você foi criado para ser. Viver pelos outros. Viver para o outro. Que é paternidade espiritual. Treinar os seus filhos para ser Cristo. Sabe, gente, isso daqui, o evangelho que Jesus veio fazer, não foi um curso de moralidade. Jesus não veio nos ensinar a ser mais bonzinhos. Jesus não veio nos ensinar a ser politicamente corretos. Não, gente. Sabe, o problema é que no Brasil está tão baixo o nível que a gente é mediano e acha que é bom. Mas esses dias, gente, de verdade, eu entrei no G1 e nas primeiras notícias estava escrito assim: homem encontra a carteira no chão e devolve. Eu falei, nossa, que coisa maravilhosa. Ele devolveu uma carteira que não era dele. Que notícia profunda. Isso é a coisa mais óbvia no mundo inteiro. Devolver uma carteira que não é sua. Só no nosso país que é notícia. No Japão, ninguém pegaria uma carteira. Na Suíça, ninguém pegaria uma carteira. Em muitos países, isso seria a coisa mais comum do mundo. Mas porque o nível está baixo, a gente pensa que evangelho é aprender a devolver carteira. Que evangelho é pagar os impostos. Pagar os impostos é obrigação de qualquer cidadão, ateu, judeu, budista, espírita, crente, é pagar imposto. Falar a verdade, não trair a esposa. O evangelho não é para isso. Jesus falou, se a sua justiça não exceder em muito a dos escribas e dos fariseus, você não vai entrar no reino de Deus. Então o evangelho não é você ensinar a pessoa a obedecer às leis, é você exceder as leis. Não é você devolver carteira, é você abrir a sua e dar dinheiro para os outros. Ai meu Deus, aí pegou. Seria mais ou menos assim, olha. Às vezes a gente pensa que ser evangélico é assim. Estou dirigindo, de repente o cara da frente freia com tudo. E aí eu bato na traseira dele. Pá! Aí eu saio, porque agora eu sou evangélico, sou crente. Saio e falo assim, pelo amor de Deus, meu senhor. Fica tranquilo, eu vou pagar tudo. Eu errei, bati na sua traseira, eu vou pagar tudo. Você pega o telefone do cara e liga de verdade e paga. Aí você pensa, né? Vou dar o testemunho na igreja, fui crente, fui certo. Isso é obrigação, gente. Você bateu. O que é o evangelho? O que é ser Cristo? Ser Cristo é mais ou menos assim, ó. Você está dirigindo e de repente você freia e o cara de trás vem e bate na sua traseira. Pá! E aí você sai do seu Honda, zerinho. Você sai, quando você olha, foi uma Brasília que bateu no seu carro. E aí sai um senhor de 78 anos, com um olho só. Desesperado, tremendo, tal. O que é ser Cristo, gente? É perguntar, senhor, você tem condição de pagar? Ele vai falar para você, não tenho, filho. Você tem condição de pelo menos pagar o seu? Não tenho, filho. Então me dá seu telefone que eu vou pagar o meu e vou pagar o seu.
Por que você vai fazer isso, Fê? Porque um dia eu causei um grande prejuízo e alguém pagou. E eu aprendi a ser Cristo. Eu fui chamado para ser Cristo para uma geração. Sabe, a Bíblia diz que ficaria muito óbvio quem serve e quem não serve. E isso só vai acontecer quando a gente aprender a ser Cristo. O que é paternidade espiritual? É revelar o chamado dos nossos filhos. Qual é o chamado dos nossos filhos? Ser Cristo. Cristo homem, Cristo mulher, Cristo médico, Cristo advogado, Cristo manicure, Cristo cabeleireiro, Cristo jogador de futebol. A vocação não importa, o que importa é que nessa vocação ele seja Cristo. É ensiná-los a matar o eu para ser Cristo. Por isso, o cuidado que nós temos que ter para não entrar na nossa casa é o espírito do anticristo. Não deixe o espírito do anticristo entrar na sua casa. Primeiro João diz, João vai dizer que o espírito do anticristo já está solto por aí. E às vezes a gente está preocupado com 666, o chip da besta, o Motorola, que está tentando entrar na sua mão aí, e o espírito do anticristo já está na casa de muita gente. Porque o que é o espírito do anticristo, gente? É o espírito que quer te convencer a não ser Cristo. Um dia Jesus diz assim para os discípulos: ei, eu vou me entregar, os líderes vão me pegar, os líderes religiosos, eles vão me espancar, vão me matar. Pedro se levanta e fala assim: olha, Deus, presta atenção no que Pedro fala, Deus não vai permitir que isso aconteça. Não fala assim, mestre. Jesus olha no olho dele e fala: para trás de mim, Satanás. O que ele identificou na boca de Pedro? O espírito do anticristo. O espírito do anticristo não queria que Jesus sofresse. Posso falar para você? Tem um monte de mensagem por aí que é do espírito do anticristo, que está te ensinando a se poupar, que está te ensinando: eles não te merecem. Você vai perdoar de novo? Você vai criar um sem vergonha, perdoar de novo. Porque qual é a mensagem do Cristo? Dá outra face. Anda a segunda milha. Se entrega em favor dos outros. 7 vezes 77. Perdoa mais uma vez. Perdoa mais uma vez. Perdoa mais uma vez. Por quê? Porque foi isso que eu fiz com vocês. Perdoa mais uma vez. Por quê? Porque você é Cristo para essa geração. Porque Cristo em nós é a esperança da glória. Cuidado com o espírito anticristo. Eu estava ouvindo um pastor muito legal. O senhor tem abençoado muito nossas vidas. É o pastor Paulo Júnior. Ele vai estar, Paulo Borges. Ele vai estar até no pastor discipulando pastor, né, do ano que vem. E ele falou assim: olha, eu sei aonde o espírito anticristo está lá na sua casa. Eu sei, viu? Eu sei aonde ele mora na sua casa. Aí ele falou assim: sabe aquele no seu guarda-roupa? Aquela parte lá de cima, o maleiro, sabe o maleiro? Lá em cima? Lá tem um cobertor que o espírito anticristo entrou nele. Que ele tem crise de identidade porque faz uns 5 anos que ele não cobre ninguém. Porque se Cristo pegar aquele cobertor, ele já deu para alguém. Ele falou assim: ó, se o seu carro tem 5 anos de uso e não tem nenhum risquinho, o espírito anticristo cuida bem dele. Porque quando Cristo pega um carro, cai sorvete, risca, o pneu fura porque ele vai nas fazendas. Porque ele contou que um irmão chegou para ele e falou assim: pastor, eu comprei um carro novo, vamos lá orar, consagrar a Deus. Ele falou: você tem certeza? Ele falou: por quê? Ele falou assim: ó, porque é o seguinte, Cristo, ele tem uma mania estranha. Colocou na mão dele, ele levanta para cima, agradece e divide. Sem certeza vai consagrar a Cristo esse carro? Porque não vai ser mais seu, meu irmão. Vai ser nosso. Que Deus nos livre do espírito do anticristo. Porque nós temos um chamado: ser Cristo. Ser Cristo. Eu termino dizendo para vocês o seguinte. Gente, a maior herança que nós devemos deixar não é uma empresa, gente. A maior herança que nós devemos deixar não são tijolos.
O nosso chamado não é para deixar uma conta bancária. A herança que Deus quer que a gente deixe é uma pessoa. Então, coloque todos os seus esforços para formar os seus filhos. O que Deus quer que você deixe de legado no mundo é um homem de Deus, cara. É uma mulher de Deus cheia do Espírito Santo. Se você deixar um cidadão de bem, um marido maravilhoso e um grande pai, você deixou a maior herança para a próxima geração. Deus não quer tijolo, gente. Deus não quer empresa e Deus não quer conta bancária. Ele quer pessoas. Então, se a sua empresa te impede de discipular os seus filhos, fecha aquele negócio. Mas eu não vou poder dirigir aquele carrão mais. Irmão, se o teu ministério impede de deixar a herança que Deus quer, que são filhos abençoados, sai desse ministério. Porque o que Deus quer que a gente deixe... Gente, a primeira coisa que Jesus fez ao começar o ministério no primeiro dia... Ele foi atrás de quem ele ia deixar como herança. Ele foi achar os discípulos. Ele foi achar os filhos. E Jesus não deixou nenhuma construção, nenhuma empresa, nenhuma conta bancária. Ele deixou 11 homens que viraram o mundo de ponta cabeça. Nosso maior chamado é para levantar pessoas. É para edificar pedras vivas, discípulos de Jesus. Essa é a nossa função. E eu queria terminar mostrando um vídeo para vocês. Se fosse possível apagar essas luzes aqui, para o pessoal ver bem. Pensando na pergunta que eu fiz no começo. Olha esse vídeo, que interessante. If you could have dinner with anyone... Have dinner with anyone living or dead, who would you choose? Kylie Minogue. Oh. Marilyn Monroe. Oh god, I wouldn't have a clue. I know, straight up. Paul Hogan. Kim Kardashian. No, no, no. I'd like to have dinner with Justin Bieber. What? He's not coming to my house. No, I'd have Bob Hawke. Dave Hughes. Barry Humphries. Jimi Hendrix. People who have made a difference in the world, maybe Nelson Mandela at the dinner table. I don't know what he's going to say, I'm scared. If you could have dinner with anyone in the world, oh, who would you choose? Probably our whole family, like a whole extended family. Mum and Dad. Mum and Dad. Does it have to be a celebrity? Could it be family? We love it. We talk about how school is. We ask Mum and Dad how their day was. Family. Yeah, Mum and Dad. Family! Who would you guys like to have dinner with? They just want to be with us while they're eating food, which is pretty cool. They see us above everything. I'm gonna get... Yeah. Yeah. Bit of a message in it for me. Yes. Eu não sei quem você colocou aí. Eu não sei quem você escreveu aí. Mas aqueles que você deixou em casa só queria jantar com vocês. Invista tudo que vocês têm nessa herança que Deus colocou na mão de vocês. Vamos treinar a próxima geração. Se coloque de pé no seu lugar. Quero orar junto com vocês.